Ela vai começar primeiro. Ela é muito silenciosa, pessoal. Ó. Não, ela não vai fazer agora. Tem vezes que ela dá aquela chacoalhada bruta. Essa começou a fazer respiração contínua e essa começou a jogar água nas roupas, né? Fazer aquelas ondas pela fora. Ah lá, de novo, só. Pensa numa máquina silenciosa, essa máquina aqui, pessoal. Primeira máquina da Electrolux que eu me surpreendi. Quer dizer, ela é... Eu quero saber o resultado depois dessa carga aqui. Ativo vai começar a encher. Só ela vai fazer isso daí e tudo mais, então eu volto quando ela estiver enchendo. Ó, vamos mostrar muito. Ó, vou abrir a TV aqui rapidinho. Não. Ó. Silêncio dessa máquina.
Tô suspeitando que esse barulho seja do selo mecânico. Agora ela vai travar o cesto. Vai dar 40 minutos de vídeo, pessoal, eu volto quando ela estiver enchendo. Pessoal, a tive começou a agitar, só que eu percebi que esse nível não ia dar, né? Agora vamos pôr o macete nas duas. Vou usar o Tony, né? Colocar um pouquinho mais. Agora LF80, LF75. Não foi muito. Parativo. Já vocês verem um pouco de canto. Agora vamos voltar lá para a LF75. Tá um minutinho, pessoal. Pronto, acho que tá, pessoal. Eu vou fazer para eles. Agora sim. Olha só, por dentro do rastreador não tem nada de água aí.
Apertar o turbo. Pessoal, agora eu vou deixar ela, né, enxaguar. Assim que ela começar a centrifugar eu volto. Começa a drenagem também, pessoal. Essa vai ser mais demorada. A ative, como sempre, né? Já começou. Vai começar também, pessoal. Então a ative já tá na centrifugação final. Então é isso, pessoal. Se gostou, deixa o like, comenta, né? Compartilha. Se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. E se não gostou, não dá dislike, pessoal, por favor. Bom, e se gostou, dê like. Isso ajuda a fortalecer o canal. E cada vez, como eu disse, vou estar trazendo mais novidades para vocês. Pessoal, eu tô, tipo assim, eu tô comprando máquina com defeito, né? Eu tô fazendo isso. Então, máquina SLF 75 só tá de passagem aqui na lavanderia, assim como a BWT-08A. E quando eu comprar mais máquina, eu testo, vendo, testo, vendo, testo, vendo. Entendeu, pessoal? Essa daqui também só tá de passagem. Se eu gostar dela, pessoal, eu fico com ela. Eu gostei da BWT-08A, só que eu consegui pegar um preço muito bom nela, são R$600 eu vendi ela. Então, tipo assim, né? Aí eu já tenho dinheiro pra comprar, eu já tenho R$1.000 e pouco pra comprar uma máquina nova. Outra máquina nova, né? Mas talvez eu vou ficar com essa daqui. Mas então é isso, pessoal. Se gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. É isso, falou e tchau!